Minhas amigas, tudo bem com vocês? Muita animação aí pro Natal, gente, pro Ano Novo, tudo chegando, né? O ano passou tão rápido, tanta coisa aconteceu e passou rápido demais, né? Chega nesse final de ano, então ele voa. Mas bora lá, gente, hoje nós temos aqui um provador especial com looks para o Ano Novo lá na C&A. Um provador cheio de opções, com vários estilos, tem vestido, tem saia, tem short, tem tudo pra você se inspirar aí e montar o seu lookinho de Ano Novo. E no final das contas, o que vale é a gente estar ali por dentro do que está acontecendo no mundo da moda, a gente fica antenada, né, e a gente vai aplicando depois no nosso dia a dia quando der. Enfim, espero muito que vocês curtam essas opções de hoje de lookinhos de Ano Novo. Esse vídeo tá muito especial, tem muitas peças legais, né? Falta uma semaninha aí, um pouquinho mais de uma semana pro nosso Réveillon, pra gente virar o ano. Bom, mas é isso, minha amiga, esse vídeo tá cheio de inspirações, muitas peças que acabaram de chegar lá na C&A, até fiz um tourzinho mostrando um pouquinho pra vocês. Se você ainda não assistiu, vou deixar um cardzinho aqui pra você assistir, tá bom? E espero mesmo que vocês curtam e se inspirem nesse vídeo, tá bom? Bora lá pros nossas inspirações, nossos looks de Ano Novo lá na C&A. Bora lá, minha amiga, primeira peça que experimentei na C&A. E a primeira que eu bati o olho também, esse vestido aí, é um vestido diferente, né? Olhei ele assim no cabide e falei, gente, esse vestido aqui promete. A renda dele é super bonita, né? Ela tem tipo um bordado que eu achei sensacional, ficou muito bonito esse trabalho. A modelagem dele ali no busto é diferente, né? Marca ali como se fosse a lingerie, então eu achei bem interessante esse trabalho, achei que deu um toque assim muito legal, inclusive essa transparência abaixo do busto. Uma coisa que eu sempre implico um pouco em peças nesse estilo e, sabe, muita gente concorda comigo, que é essa parte do forro marcada. Eu acho que se ele fosse todo de forro até o joelho, sabe, no comprimento, a parte ali da transparência abaixo do busto, achei super bonita, mas essa marcação da saia eu não curto muito, então isso pesou um pouco pra mim, eu fiquei, sabe, meio assim. Mas se pra você é uma coisa que não incomoda, ele tá realmente lindíssimo, é uma peça com elastano, fica bem justinha no corpo, é um modelo assim, bem sexy, né? E uma opção muito legal para o Réveillon. O valor dele é R$ 129,90. Eu experimentei ele no tamanho P, gente. O tamanho P ficou assim, perfeito. Ele tem fechamento com zíper atrás. Aquele zíper mais grosso, sabe? Que é mais fácil de fechar. Próxima opção de look, nós temos aqui uma combinação de saia e um cropped. A saia é o mesmo tecido do vestido, gente. É aquela renda super bonita, como falei. Mas ela também, assim, tem a mesma, exatamente o mesmo modelo da saia do vestido, né? O forro ali em marcação é um modelo que fica mais justo ao corpo. Super bonita também, acho que a combinação do cropped com a saia, acho que até ficou bastante interessante. Mas é uma peça que eu não compraria pra mim, tá? Mas assim, achei bonita, eu sei apreciar, mesmo que não seja exatamente aquilo que eu gosto de vestir. A saia, ela tá custando R$ 99,00 e eu experimentei ela no tamanho P. Ela ficou, inclusive, um pouquinho folgadinha ali na cintura, sabe? Mas assim, nada demais. O fechamento dela também é com zíper atrás, tem um mega zíper, então é mais fácil de fechar, né? O cropped é um cropped mais curtinho, com uma amarração no busto, tem uma manguinha bufante. O valor dele é R$ 79,90 e eu vou mostrar mais detalhes dele para vocês, né, num próximo look. Mas ele é de poliéster e experimentei ele no tamanho P. Ele é uma gracinha, mas assim, impliquei um pouquinho ali com o poliéster, sabe? Eu acho que os detalhes não ficam assim tão bonitos, sabe? Em relação a uma peça que fosse de outro tecido, e até mesmo agora para o calor, né, gente? Você imagina um calor de 40 graus, você usando uma peça que é um tecido grosso de poliéster, esquenta bastante. Então, acho que vale a pena a gente pensar nesse tipo de detalhe. E bom, aqui nós temos um repeteco, né, do cropped, vocês ainda vão ver mais uma vez ele no decorrer desse vídeo. E eu coloquei agora com um shortinho, esse shortinho tá lindo, gente, porque assim, ele tá super fofo, tá uma peça assim, confortável, uma peça que você consegue botar aí com uma camisa e você vai ter um look mais arrumado. A cor dele, né, que é esse caramelo, é uma cor que tá super em alta, na verdade não é nem um caramelo tão escuro, gente, chega a ser assim, um begezinho puxado pro caramelo, sabe, aquela cor que tá super na moda. E ele é muito bonito, gente, eu adorei. É uma peça, assim, que realmente eu adoraria ter no meu guarda-roupa. Essa é uma opção, tá? Mas agora eu vou dar outra opção pra vocês, que é o shortinho. com outra opção de blusa, né? Aqui a gente já tem uma blusinha basiquinha de alcinha em lese. Ela é uma blusa que, apesar de eu ter colocado aí por dentro no shortinho, ela é mais curtinha. Então, assim, você só vai conseguir colocar ela por dentro com peças de cintura alta. Esse short, ele não tem uma cintura tão alta, né? Eu posso dizer que ele tem uma cintura média, sabe? Média para alta. Mas enfim, essa blusinha, ela tem um nozinho no busto, ela tem forro, tá? Mas assim, é o tipo de peça que mesmo com forro pode ter um pouquinho de transparência. Eu tô até ali embaixo com um top, né? Porque não tinha como colocar sem, mas é uma opção também super válida, né? O shortinho, o valor dele é R$ 89,90, experimentei ele no tamanho 38. Ele é assim, aquele shortinho perfeito, gente, que dá pra fazer vários looks, várias combinações. E a blusinha, gente, o valor dela também é R$ 99,90, experimentei ela no tamanho P e vou soltar ela um pouquinho aqui pra mostrar pra vocês como que ela é mais curtinha, tá vendo? Não dá, assim, pra fazer muitas combinações mais confortáveis com ela, por ela ser mais curtinha. Mas ainda assim é uma ótima opção, sabe? É uma peça basiquinha que também combina com bastante coisa. Mas esse fato dela ser um pouquinho mais curtinha pode te impedir de montar alguns looks. Agora eu fiz uma combinação da mesma blusa, só que agora eu fiz, coloquei ela com uma pantalona. E aí vocês podem ver aí que ela tem uma cintura mais alta e aí sim fica muito mais confortável, porque você consegue prender melhor a blusa, né? Então fica super interessante. E aqui, né, vocês podem ver que é uma pantalona, lindíssima essa calça, não tem nem muito o que falar. Mas assim, eu tenho um pequeno e grande detalhe para que vocês possam ficar sabendo. Transparência, gente, ela é uma calça totalmente transparente, tá? Então, assim, eu acho que pelo preço que ela tá custando, né, não é um valor, assim, muito, digamos assim, não é um valor muito acessível. Por quê? Porque essa calça, gente, tá custando R$ 169. Eu acho que uma calça de R$ 169 valia pelo menos ter ali, né, um forro, alguma coisa assim. Porque fez muita falta, gente, muita falta. Olhando assim no vídeo vocês não enxergam tanto, mas pessoalmente é impossível usar ela sem alguma coisa por baixo, sabe? Marcou muito, marcou demais ali. E é isso, assim, foi a minha decepção nesse look. Fora isso, é um look que vestiu muito bem, a modelagem da calça tá ótima, com a blusinha também ficou perfeito, mas tem esse pequeno defeito da transparência na calça. E agora eu repeti o cropped para vocês verem a combinação com outra cor, né? Fica super bonito também, gente. A calça realmente é perfeita, né? Só faltou o forro. Esse cropped, né, por mais que eu tenha falado da questão do tecido e tudo mais, ele é bastante coringa, dá pra fazer várias combinações, é uma cor que tá super em alta agora pro verão. Então, assim, é uma peça que tem suas vantagens e desvantagens. Vamos agora para um vestidinho, gente. Esse vestido tá simplesmente, assim, maravilhoso, sério. Ele tem uma modelagem mais justinha, né? E aí na barra ele abre, né, trazendo pra gente esta modelagem, né, que chamam de sereia, né, essa cauda de sereia. E esse vestido, gente, é impressionante como que ele valoriza o corpo, viu? Porque, assim, eu não dava nada por esse tipo de vestido, né, por esse modelo. Mas, amiga, eu experimentei e o negócio é babado, viu? E nem a marcação do forro ali me fez não gostar dele, porque, assim, se tivesse um forro inteiro ali, não ia ficar legal, né? Porque, assim, essa transparência aí na barra ficou muito boa. E o valor dele é R$ 159,90. Experimentei ele no tamanho P, gente. O tamanho P ficou assim, perfeito, sabe? Sem nenhum defeito. Acho que se eu engordasse mais ali 100 gramas, eu acho que ele não ia fechar, não. Mas ficou muito bom, gente. E o tecido tem elastano, então, assim, é uma peça, né, que vai se ajustar bem ao seu corpo. Ele tem esse detalhe aí, né, meio geométrico no desenho do tecido. E aí ele modela ainda mais o corpo, gente. Eu amei, achei ele realmente uma peça, assim, perfeita. Outro que amei, gente, esse daqui também, assim, zero defeitos. Esse vestido, eu até mostrei no tour, ele não é branco, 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 sabe? Ele é como se fosse o que chamam de off-white, sabe? É aquele branco meio amareladinho que não chega a ser um bege, mas ele tem uma coisa diferente, né? É claro que assim, a modelagem tá super bonita, mas levando em consideração também esse tecido aí cheio de flores, né? Essa transparência também traz assim uma coisa muito especial para ele, faz a peça se tornar assim uma peça bem elegante. Essa manguinha godê é uma manga assim que eu tenho amado ultimamente. Ele tem um fechamento ali, né? Uma amarração próxima à nuca, que é para a manga não ficar caindo. Um decote em V, porém um decote super comportado, que inclusive valoriza bastante ali a região do busto. Ele tem dois cortes laterais, essas aberturas assim, porém muito discretas, né? Acho que inclusive se você quiser fechar não vai mudar muito assim a modelagem do vestido. E aí, amiga, tem essa barra aqui, nessa barra tá perfeita. Eu amo muito peças midi com esse babado, sabe, na barra. Eu acho que fica fenomenal, fora que ele dá uma ajustada ali no quadril e depois abre, né? E isso faz com que a peça fique super bonita. E o valor dele é R$ 169,90. Experimentei no tamanho P. Tamanho P ficou perfeito. E bom, mais um vestidinho lindo, só que assim, esse daqui, né, temos uma cor, pra quem curte cor no ano novo, porém, né, sempre tem um porém. Eu experimentei ele no tamanho M, gente, porque não tinha tamanho P. Então, o que aconteceu? Eu não sei dizer pra vocês, sabe, com convicção, que realmente essa peça vai vestir muito bem. Mas assim, eu curti ele mesmo no tamanho M, ficou folgadinho ali no busto, na cintura e tudo mais, mas assim... A modelagem dele é uma modelagem bonita, sabe? Essa abertura frontal acho que tá super bonita. O comprimento dele, né? Esse comprimento maior atrás também é um tipo de modelagem que eu gosto muito. Fora que, assim, tá a cara do verão. Uma peça que não marca muito pra você usar apenas no Réveillon. Não tem cara só de Réveillon, né? E ele tem um fechamento atrás com zíper invisível, alcinha regulável, enfim. Detalhes que eu costumo gostar muito, né, em peças desse tipo. E o valor dele é R$ 169,90. Como falei, experimentei no tamanho M. Mas a próxima vez que eu for na loja, mesmo se não for vídeo de ano novo, eu experimento um tamanho P se eu encontrar, viu? Aí eu falo pra vocês com certeza se realmente é lindão ou não. Mas bora lá, né? Peças favoritas. Gente, eu botei esse look aqui porque o look no geral eu amei muito, tá? Mas fica aí esse detalhe da transparência da calça. Mas o look, assim, no geral eu curti, tá? Inclusive gostei mais dele com esse cropped, né, que eu falei do tecido que é poliéster, esquenta e tudo mais, do que com aquela blusinha branca. Eu acho que ele com esse tom assim coral ficou muito mais bonito, né, o conjunto completo da calça com o cropped e tudo mais. Próxima peça, temos aqui o vestido, né, gente? Esse vestido aí tá perfeito, meu Deus do céu, me senti linda com ele. E pra gente finalizar, temos aqui esse vestido que também, né, esbanja a elegância, gente. Ele é muito bonito. E ficamos por aqui. Agora é a vez de vocês me dizerem aí nos comentários qual foi o vídeo que vocês mais curtiram, viu? Então é isso, a gente se vê no próximo vídeo, minha amiga. Fica com Deus, um beijão grande. Tchau, tchau!